E o vencedor da categoria masculina geral dos 12 quilômetros foi o Collins, ele que é do Quênia também. Collins, o que você achou do percurso? Como foi esse trajeto aí pela cidade de Patrocínio? Colin, what do you think about the race? How it was for you? The race was good, even though there was a high humid, but we managed to win. It was not easy, but we try our best. Thank you. Yeah, you say the race was good. Ele disse que foi muito bom, It was a little bit hard because of humid, que o que dificultou um pouco foi o ar por causa da alta taxa de umidade, but we try our best to manage and win. mas ele fez o melhor dele para conseguir lidar com tudo isso e ganhar a corrida. E como está o seu calendário de corridas aí para esse ano? What will be the next races you will be in? The next race, I think next month, Petrolina. I will run 15K, and I don't know if my body responds well. I will run good again. Thank you. Please? Yeah, the next race will be next month, Petrolina. Will be the next month in Petrolina. Sorry. Vai ser o próximo mês em Petrolina. Tá certo, parabéns, Collins. They are congratulating you. Thank you. Tá certo, conversamos com o Collins, ele que foi o vencedor dos 12 quilômetros geral masculino da Corrida Nacional da Fogueira, módulo FM, informação com credibilidade.